Magno vai passando, Gilmar decidiu levantar, é pro Casagrande, tentou dominar, a bola no chão, Júlio César saiu, bateu no Casagrande, salvou em cima da linha o Anderson Salles. O Anderson justificando ainda mais a titularidade conquistada ao longo desse início de temporada. Olha lá. Cruzou mais uma vez a área, afasta ali o perigo, a zaga rubro-negra, Viçosa pega a sobra. Tentava colocar velocidade, foi só na bola ali o Anderson Salles. Léo Costa tá por ali, foi o Salles, golaço! Gol! É do zagueirão Anderson Salles! Que cobrança de Anderson Salles! O zagueirão sabe mesmo o que faz na bola parada. Cobrança de falta, Anderson Salles! Gol! É do Santa! De Anderson Salles. Rafael Furlan, de peito ele faz o passe para o Marcelinho. Passa o Furlan, recebe, vem cruzamento no meio, Michel Platini. Vem na jogada por ali, o Anderson Salles fazendo a cobertura. Ganhou para o time do Vila, o Frontini vai com ele, se manda Vitor Bolt, tocou no Frontini. Chegou por baixo para fazer o corte o zagueiro. Dudu. Tocando bola para Luiz Fernando, chegou na dividida, Anderson Salles para fazer o corte. Ali o Anderson Salles, ali também o Léo Costa, jogada ensaiada, vem o tiro na trave! Anderson Salles, uma cobrança cheia de veneno! Lançamento ali do Jackson, passe ali do Tinga, chegou e deu um chutão ali pra frente. Temar, que prepara mais um cruzamento, preferiu a jogada rasteirinha. Cleitinho botou na frente, a chance saiu, Júlio César, a bola fica com Anderson Salles. Cobertura
Estava Anderson Salles pela direita, Naldinho, cruzamento por baixo, fez o corte Anderson Salles. Sai em contra-ataque o Criciúma, pode ser boa jogada. Gustavo está na área, bola para ele, ele tentou o desvio no primeiro pau, fechou com ele o Anderson Salles. Já chega na marcação Salles, bola pelo alto, nas costas do Jefferson, Henrique tenta aproveitar, boa cobertura do Anderson Salles, toca a bola para fora. Segue com o lance. Então vem Bragantino aqui, Guilherme Andrade mandou para a área lá de dentro. Anderson Salles, Jefferson.